é mamãe? Quem é essa vadia? Filho, eu quero te apresentar a sua prima trola Isabela. Dê um oi para ela. Desculpe, mamãe, mas eu não dou oi para seres inferiores. Pois eu digo o mesmo. Como assim você diz o mesmo? Eu sou o poderoso Troll, A pessoa mais importante do universo. A única coisa que você é é mais feio que a prima trola. Uma coisa que eu não fosse pensar que existisse até conhecer o senhor. E você é uma vadia de bordel. Melhor ser uma vadia de bordel que uma aberração de circo. Era só o que me faltava. A prima Patricinha frufru dando as caras por aqui. Só de olhar a sua cara feia de novo já me deu náusea estrola. Eu vou marcar um teste de DNA. Não é possível uma modelo como eu ter dois primos horrorosos como esses dois. Você deverá marcar um dentista. Já que eu vou quebrar todos os seus dentes, sua vadia Patricinha. Tá pensando que eu tenho medo de você, seu tribufu? E, e deem atenção ao ser mais importante do universo que está bem na frente de vocês. Cala essa boca, seu sujeito careca e feioso. Será que todas as famílias têm um relacionamento saudável como o da nossa família? <laughs>